Oferecimento Solar Imóveis. Credibilidade e confiança. Visite o nosso site. Uma frente fria se afasta da região sul do Brasil, mas as áreas de instabilidade ainda persistem na região. A região de Porto Alegre só deve ter chuva no período da noite e grande parte da região, pegando o Rio Grande do Sul, oeste de Santa Catarina e grande parte do Paraná, já vão ter alguns períodos de sol, mas ainda assim são previstas tempestades que acontecem entre a tarde e a noite. O tempo fica mais instável na região de Foz do Iguaçu e no leste do Paraná e de Santa Catarina, pegando as duas capitais. Nestas áreas, muitas nuvens ainda vão se formar ao longo de todo o dia e são previstas várias pancadas de chuva, também com risco de temporal. Toda a região fica com rajadas de vento de 70 a 100 km por hora. Só não há expectativa de chuva sobre o sul do Rio Grande do Sul. A mínima prevista para esta sexta-feira é de 17 graus em Curitiba e 19 graus em Florianópolis. Máxima prevista de 27 graus em Porto Alegre.